Meninas e meninos, vamos falar do Baby Cream da Novex Hidratação que eu testei hoje, né? Como eu falei a vocês, eu tô no preferência de comprar esses potes de 210 gramas, porque essa é mais vantagem, tá? Eu tô achando eles nas Americanas, 4 potinhos desses, por R$14, sendo que um pote grande, uai, é 14. Então eu tô preferindo comprar porque vem 4 desses diferentes, né? De comprar aquele de 1000 gramas. Então, esse aqui é o Baby Cream da Novex. Eu usei o óleo de Ojon semana passada e hoje eu resolvi usar o Baby Cream. Ele é branquinho, tá? Vou mostrar pra vocês. Cheiroso. Ele é consistente. Já precisa se ele cair agora, ele faz pá! Ou eu tenho que limpar o chão. Ele é consistente, tá? E eu só achei um pouco diferente, eu achei ele muito consistente mesmo. Diferente do óleo de Ojon, que tem uma aparência de parece que você tá pegando em óleo e não em creme. Passei em todo o cabelo, luvei, deixei por 40 minutos, tá? Aqui é tratamento, acho, é 3 minutos, eu deixei 8 minutos, ou 40 minutos, ele no cabelo, tá? Lavei, condicionei. Gostei, achei que hidratou bastante o cabelo, deu um brilho, deixou o cabelo bem macio, na hora de eu pranchar, o cabelo ficou bem maleável, poder pranchar e tudo. Gostei muito desse Baby Cream da Novex, é uma nutrição integrada, né? Ele tem outros ativos, eu vou ler aqui pra vocês, tá? Mas eu vou colocar no blog também. Ele tem outros ativos, que é açaí, pracaxi, castanha do Brasil, murumuru, andiroba, tucunã, cacau e guaraná. Tucumã. Ih, é coisa triste. Né? E ele tem o tratamento em um. Hidratação contínua. Doação de brilho, nutrição revigorante, proteção térmica, sedosidade e maciez, ação antioxidante, revitalização imediata da fibra capilar, ação disciplinante, tá? Eu usei o BB Cream, gostei, vou comprar outro desse. Só achei, por ele ser tão consistente assim, esse potinho de 200 gramas, pro meu cabelo, só tá 2 aplicações, tá? Com ele ser muito consistente, eu achei, tá? Não sei outras pessoas aí que usaram, não sei se achou a mesma coisa que eu. O pH dele é de 3,4, tá bom, meninas? Então essa aqui foi a resenha de hoje, Baby Cream da novela. Da novela, olha, da Novex, que novela, tô pensando em novela e pelo domingo. Da Novex. Baby Cream da Novex, testada e aprovada pela Lili. Bonita. E é isso aí, até o próximo vídeo. Um beijo e sempre. Bye, bye.